nem parece que levou. Chorou um monte na hora, mas agora tá de boa. Isso. Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal Segundou. Segundou e decidi compartilhar um pouco aqui do meu dia com vocês. Eu não sabia direito como que ia ser essa parte da manhã, porque a gente levou o Biel pra tomar uma picadinha, tadinho. Ele fez 9 meses, né? Então tinha vacina de febre amarela, a gente levou ele, mas assim, foi tranquilo. Chorou muito na hora, mas agora ele já tá tranquilo. Eu acho que não chega a ter nenhuma reação, não. Vamos aguardando aí. É, e eu fiquei, né? Nossa, será como que vai ser? Será que ele vai, né, chorar muito e tudo mais? Será que eu vou conseguir gravar vlog? Porque eu lembro que as primeiras vacinas, né, quando ele era menor, sei lá, eu ficava o dia inteiro na função, assim, porque ele ficava bem, né, às vezes ficava perninha dolorida e tudo mais, mas agora eu acho que vai ser tranquilo. Vamos ver. E aí agora ele tá dormindo, conseguiu dormir tranquilo. E agora eu vou compartilhar um negócio com vocês. Eu fiz umas comprinhas de organizadores de geladeira. Eu tô tentando organizar umas coisas aqui em casa pra cada coisa ter o seu lugar e tudo mais. Lembra um vlog que eu mostrei aqui pra vocês que eu organizei minha sapateira? Gente, tá dando certo, viu? Ela nunca mais ficou bagunçada. E tinha, assim, anos que eu não consegui arrumar minha sapateira. Eu nunca conseguia deixar ela arrumada. E agora ela tá se mantendo organizada, não tô nem acreditando. Então eu vou tentar seguir esse mesmo esquema pra geladeira. E eu imagino que tendo a geladeira mais organizada vai até auxiliar na questão de desperdício, né? Porque às vezes se a geladeira tá bagunçada, a gente não consegue ver direito as coisas que tem lá e às vezes perde uma verdura, um legume, fica alguma coisa lá e acaba, né, perdendo. Então eu vou tentar dar uma organizada. E antes de começar a organizar, eu quero mostrar pra vocês os organizadores que eu comprei. Bora lá. Depois eu quero mostrar pra vocês também o meu look de hoje. Eu gostei bastante, mas depois eu mostro ali no espelho. Tá tão confortável, muito, muito confortável. Depois eu mostro. Mas vamos lá, deixa eu mostrar pra vocês os organizadores da geladeira. Então, vamos lá. Porque, gente, tô bem empolgada. Eu comprei tudo na Amazon. Gente, eu ri muito de mim mesma. O que que eu fiz? Tipo assim, já tinha muito tempo que eu achei que eu tinha comprado esses organizadores. Porque teve um dia, sei lá, deve ter uns 2 meses, enfim, que eu fiquei um tempão procurando organizadores na internet. Eu achei muito caro, porque eu achava que era mais barato. Aí todo kit que eu achava, eu tava achando muito caro, não sei o que. Aí eu fui pesquisando, até que eu achei uns kits na Shopee e coloquei lá no carrinho e tudo mais. E, gente, eu achei que eu tinha comprado, mas depois eu percebi que eu não tinha comprado. Eu só tinha colocado no carrinho e não finalizei a compra. E eu tô esperando os negócios chegarem e nada de chegar. E eu pensei, ah, deve que é porque vai demorar mesmo, não sei, né? Aí esses dias, acho que foi semana passada, eu falei, gente, até hoje meu organizador de geladeira não chegou. Pensei, falei, nossa, será que eu não finalizei a compra? Porque eu já fiz isso várias vezes, tá? Assim, não é a primeira vez mesmo que eu faço isso. Eu lembro uma vez que eu fiz isso com passagem de uma viagem que a gente ia fazer em família, passagem de avião. Eu ia comprar a passagem de todo mundo, a gente achou uma promoção, não finalizei a compra. Mas, por fim, foi uma providência de Deus, porque a viagem mesmo não ia dar certo. Mas enfim, eu faço esse tipo de coisa, tá? Eu esqueço de finalizar a compra, eu boto lá no carrinho, acabo esquecendo. Aí eu tava esperando chegar. Não chegou. Aí eu falei, não, não é possível que eu fiz isso, não é possível. Que eu olhei lá, não tava finalizado. E aí quando eu fui tentar finalizar de novo lá no carrinho na Shopee, muitos dos itens já não estavam disponíveis mais e enfim. Aí eu fui pra Amazon, porque a Amazon geralmente entrega mais rápido, né? Eu fui pra Amazon, fucei bastante, vi que os preços não estavam dando tanta diferença assim. Pedi pela Amazon, chegou rápido, então vou deixar aí pra vocês também o link na descrição, tá? Então vamos lá pro que eu comprei. Temos aqui, ó, primeiro, esse kit. Ah, esse kit aqui com 4 organizadores. É, esse daqui, ele é próprio mesmo pra geladeira, ó. Ele é daquele tipo de acrílico, estão vendo? E que tem esse negocinho aqui embaixo, que você pode colocar as verduras e tudo mais, e a água vai escorrer aqui. É daquela marca OU, sabe? Que tem várias coisas organizadoras. É muito legal essa marca, gente. E aí, aqui você abre... Gente, eu não sei direito, mas eu acho que esse daqui é pra ventilação, alguma coisa assim. Depois até tem que olhar direitinho. Aí você deixa aberto ou fechado. Tem como tirar também esse negócio aqui, ó. Se quiser usar só pra guardar mesmo as coisas, né? Você pode colocar outras coisas aqui. Usar como uma vasilha mesmo, né? Comum. E aí eu comprei esse kit que vem esses 4. Eu não vou lembrar de cabeça o preço, mas como eu falei com vocês, eu vou deixar tudo aí na descrição. Então veio o kit com 4 desses, assim. Temos também este outro aqui. Esses 2 aqui são bem grandes. Eu comprei esse kit que vem esses 2. É no mesmo estilo daquele outro kit, só
que é grande. Aí vieram dois. Na verdade, não era o mesmo estilo, não. É diferente. Dá pra ver que é diferente. Ó, a lateral dele é assim, né? Tem esse, essa cestinha. Esse é como se fosse uma cestinha mesmo, né? Pega toda a caixa. Pega o recipiente, ó. Assim. Esse aqui é perfeito pra colocar alface, rúcula. Você já deixa aqui lavadinha. Lá na casa da minha mãe, ela fazia assim. E aí que eu quero fazer isso, sabe? Tipo, comprou a alface, lava ela, bota ali na seca salada, que eu tenho aquela seca salada assim que roda. Aí tá sequinha, já coloca aqui e aí vai consumindo durante a semana. Então isso aqui ajuda até na durabilidade também da salada, né? Porque aí vai ficar sequinha, a água vai escorrer aqui pra baixo. Então vamos ver se vai ajudar. Aí que eu comprei outros dois kits que não são voltados pra coisas de geladeira. Na verdade, até tinha lá nas fotos algumas pessoas que usaram pra geladeira, mas ele não é específico pra isso. Algumas pessoas usam pra organizar gaveta, pra colocar coisa de papelaria e tudo mais. E aí, eu comprei esse kitzinho aqui, ó. É de acrílico também. Até o material lembra bastante aqueles outros ali. Aí vieram quatro desses aqui, ó. Aí, eu acho que vai ficar bem legal pra colocar ketchup, maionese, molho, tempero. Então é assim, ó, de compridinho. Ah, e como eu falei, dá pra colocar coisa de papelaria também. Então tem gente que coloca lápis, caneta, coisa assim, para as gavetas ficarem organizadas. Então achei bem interessante. Eu não, acho que eu nem vou chegar a usar todos na geladeira. Então pode ser que alguns eu use também em outras coisas da casa. Vamos ver aí como que vai ser. Aí também comprei este outro kit, que vem quatro desse aqui, nesse formato mais quadradinho. Que aí o que, que eu pensei? Dá pra colocar, sei lá, outras coisas, né? Tipo, outros recipientes de vidro, molho, não sei o que. Vamos ver, gente. Vamos ver como é que vai ser. Como eu falei, se eu não usar tudo na geladeira, eu uso também em outras coisas da casa. Mas eu acho que vai poder ajudar bastante. Então é isso. Agora eu vou lavar, né, esses potinhos, esses recipientes. Vou ver se eu já dou uma organizada. Ah, outra coisa que eu queria fazer e que funciona muito pra mim é etiquetar as coisas. Eu coloquei etiquetas nos sapatos, né, nas prateleiras. E me facilitou muito pra, tipo, ah, tava com uma sapatilha no pé. Aí eu vou guardar a sapatilha e eu vou lá e coloco na abas, né, na prateleira, sapatilha. Então ter um lugarzinho pra cada coisa fica mais fácil. Então, sei lá, se eu escrever aqui, ó, molho, aí eu vou sempre voltar o molho pra cá, entendeu? Isso me facilita ter etiqueta nas coisas, que aí eu vou sempre voltando a mesma coisa pro mesmo lugar. Então é isso. Acho que eu vou fazer isso já. Bora! Pronto, gente, terminei. Tentei dar uma organizada aqui, ainda não tá do melhor jeito, mas já melhorou bastante. Ainda não ficou assim, nossa, que incrível, mas já deu uma boa organizada aqui. Eu tentei colocar algumas coisas em lugares mais específicos. Por exemplo, os dois temperos que eu sempre uso pra fazer comida. Eu já deixei ali no lugarzinho certinho, escrevi lá temperos, pra eu sempre colocar lá. Porque às vezes, sei lá, vou começar a fazer o almoço, eu abro a geladeira, aí no meio da bagunça eu não sei nem cadê esses temperos. Então eu já vou deixar ali sempre no mesmo lugar. As frutas também, que geralmente o Biel come, né, de café da manhã, de lanche, eu já deixei também tudo num recipiente só. Então vamos vendo, né, gente? Isso daí acho que é adaptação. Vou vendo também como que, conforme a gente for comprando frutas, verduras novas, né, como que eu vou me organizar, mas já facilitou bastante. Acho que vai dar uma ajuda boa aqui. Oi, vlog, apareci. Gente, depois daquela hora organizando lá a geladeira, eu nem gravei muito assim pra vocês. Eu fui fazer o almoço, a gente almoçou, depois eu tive uma... Ah, primeiro eu coloquei o Biel pra dormir, aí eu fui fazer uma consulta online de retorno com a minha nutricionista. Gente, eu fiz online porque pra mim ficaria mais prático. E assim, eu dei uma deslizada, eu dei uma escorregada, porque eu vi os resultados maravilhosos, né, naquele outro retorno. E aí, eu gravei pra vocês o outro retorno? Não sei. Enfim, tive um resultado muito bom. Só que aí eu acabei desleixando
terminando, né, gente? Veio o casamento da Paula, e aí esse final de semana também acabei deslizando muito. E agora eu quero voltar, quero retomar. Inclusive, porque isso vai ajudar muito num negócio que eu estou passando com a minha pele. Vocês lembram que eu comentei com vocês num vlog que eu tava com dermatofitose, né? Que é micose e tudo mais? Gente, não era isso. É uma longa história, eu quero gravar um vídeo aqui. Eu acho que até vai ser um episódio pra série Autoestima. E aí eu quero compartilhar com vocês tudo sobre o que eu passei em relação a esse negócio da minha pele, que é pitiríase rosea. Não era micose, gente. Enfim, foi como eu falei, é uma longa história. E agora, graças a Deus, descobrimos o que é. E o tratamento já tá indo super bem. Nossa, assim, logo assim que a gente descobriu, fiz outra consulta, né, com outro dermatologista pra ter esse segundo... Tipo, ter esse segundo diagnóstico, né? E a gente viu que não era o que tava achando que era o tratamento. A gente não tava tratando do jeito certo porque tava achando que era outra coisa, né? E aí, depois que eu mudei o tratamento, fiz o tratamento certo pra pitiríase, né? Gente, assim, eu lembro que em 2 dias, né, eu já comecei a ver resultado. Fiquei, caramba, meu Deus. Mas enfim, eu não vou entrar em detalhes aqui porque eu quero falar mais com vocês sobre isso num vídeo pra poder, né, também dar dicas. Quem sabe tem alguém passando por algo parecido. E não só pra falar do negócio da pele, né, mas pra falar sobre algumas reflexões que eu tive a partir disso. Por isso que provavelmente vai ser um episódio da série Autoestima. Mas enfim, foi toda uma história, gente, assim, tratando, achando que era uma coisa e era outra, que o tratamento era totalmente diferente. Mas assim, como eu falei, graças a Deus, não chegou a ser nada grave, né, tá tudo bem e tá... Nossa, tive uma melhora, assim, incrível. É, e depois eu vou mostrar mais pra vocês. E aí, por que eu tava falando isso? Ah, tá, eu toquei nesse assunto porque eu tive a consulta com a nutricionista, né? E aí, que a alimentação também auxilia nessa questão da pele, né, da pitiríase. Então, porque no final de semana passado, que foi o casamento da Paula, que eu furei muito, né, tinha tempo que eu não comia besteira, eu comi bastante besteira, eu vi uma diferença na pele. Eu vou realmente focar nessa alimentação mais saudável, porque vai auxiliar nesse tratamento da pele também. É, então eu quero focar agora, né, nesse plano alimentar, que a Deise vai me passar. A minha nutricionista é a Deise, muito boa. E depois eu compartilho mais com vocês sobre essa questão da pele, tá? Mas agora, deixa eu mostrar pra vocês o look de hoje. Estou com esta calça pantalona. Gente, eu amei demais. Eu comprei essa calça tem um tempo já, mas eu ainda não tinha usado. Não sei por que eu ainda não tinha usado. Eu achei que ela não ia ser tão usável, tipo, tão prática, sabe? Mas muito pelo contrário, eu achei ela super confortável. Tem um tecido, assim, bem gostoso. Achei que fica bonita, elegante. Eu amei. Aí eu fiz o coque bem alto. Coloquei esse brinco verde, mais ou menos da cor da calça. E aí nos pés, eu coloquei este mocassim preto da Principessa. Essa calça, eu não lembro, eu acho que ela é da Riachuelo ou da C&A. Essa blusa é da Agora Sou Mãe. Gente, tava aqui no computador resolvendo algumas coisas, no celular. E agora, eu fui editar uma foto pra postar. E eu pensei, não, pera, eu vou editar aqui junto com vocês pra vocês verem como que eu tô editando as minhas fotos ultimamente. Eu decidi compartilhar aqui porque tá sendo muito simples. Sério, eu tô usando basicamente um editor só. Antes eu usava uns 3 e tudo mais. Às vezes eu até uso, dependendo da foto, dependendo do que for, se eu quiser fazer algo mais elaborado. O que é legal, né? É legal a gente saber fazer tanto coisas mais elaboradas quanto coisas mais simples. Mas ultimamente eu tô optando pelo simples. Falei disso, né? Mais elaborado, porque eu já tive aquele curso Instagram de personalidade, que eu mostrava assim pra vocês como editar a foto, retocar várias coisas. Sabe aquela foto que você pensa que não tem solução? Aí com a edição você consegue salvar muita coisa, né? A questão da iluminação, como colocar o seu estilo, a sua personalidade na questão dos filtros. Eu falava muito nesse curso. Não é um curso que a gente pretende voltar, mas eu lembrei aqui, tô comentando com vocês. Enfim, mas aí hoje em dia eu tô editando de uma forma mais simples, até pela questão da praticidade, né? Pra eu conseguir postar foto de um jeito mais rápido, mais prático. Ali, às vezes, na correria do dia a dia, já quero postar uma foto logo, então eu tô optando pela praticidade. Eu vou mostrar pra vocês como que eu tô fazendo. Então, vamos lá. Eu voltei pro antigo VSCOcan, aquele aplicativo, sabe? VSCOcan. Gente, eu usei ele muito tempo atrás, aí eu tinha largado, aí agora eu voltei, porque eu tô achando ele prático. Então, aqui, ó, essa foto do Bielzinho, coisa mais fofa. Eu só venho aqui, coloquei esse filtro. Tipo, peguei um filtro aqui que eu gostei, coloquei, ajustei algumas coisas aqui, tipo, exposição, aumentei um pouco, eu acho que aumentei um pouco da saturação também, acho que aumentei um pouco da... Ah, aqui aumenta a temperatura pra deixar a foto num tom mais quente. E pronto, o filtro que eu usei nessa é o AL5. Aí eu vou, salvo, copio e colo. Você clica aqui em mais, clica em copiar e colar. Só isso, gente, só isso. Nessas fotos aqui, eu usei esse filtro G8, que é um filtro que eu gosto muito. Ele tem um tom mais quente, sabe?
uso ele bastante. Deixa eu pegar outras fotos aqui. Um outro filtro que eu gosto muito também é esse aqui, ó. Sun 2. Gosto muito dele. Aí tem como você aumentar, diminuir a intensidade. Então, assim, gente, é assim que eu tô fazendo ultimamente. Coloquei esse filtro, aí eu ajusto aquelas coisas que eu falei com vocês, né? A exposição, contraste, saturação, balanço de branco. Aí copio, colo e é isso. Aí, os filtros que estão aqui nos meus favoritos... Essa foto ficou linda, né, gente? Aí, os filtros que estão aqui nos meus favoritos são esses, ó. Teve uma época que eu tava usando só esse aqui, o Dog 2. Nessa foto eu tô usando o G8, tem o L7 e o Sun 2. São os que eu mais uso. Mas eu também uso outros. Então é isso. Eu comprei também a versão paga do aplicativo. Aí tem mais filtros. Tem algumas outras funções também. Mas basicamente é isso que eu faço. Eu gosto muito do Lightroom também. Lightroom. Aquele programa de edição. Eu gosto muito dele. Tem o aplicativo também, né? Pra celular. Eu gosto muito. Às vezes se a foto tá precisando de bastante correção, eu gosto de usar ele. Se tiver, sei lá. Nossa, tem uma mancha aqui que eu quero tirar. Tem o cabelo que eu quero dar uma realçada. Algo que eu quero saturar mais. Mas assim, eu uso o Facetune, que ele tem como você fazer edições assim bem pontuais. Eu acho ele bem legal, mas no geral eu só tô passando no visco. Jogo lá, edito rapidão e posto, sabe? Então quis compartilhar isso aqui com vocês. Eu usava muito o Color Story pra colocar filtros. Mas eu acabei gostando mais dos filtros do visco, então eu acabei indo pra ele, sabe? Mas assim, os dois são muito bons também. O Color Story é bem parecido com o visco, só que ele ainda tem mais funções. Tipo, você consegue montar o feed, sabe? É bem legal também. Gosto muito, agora eu fiquei até pensativa, porque eu gostava muito dele. Mas é isso. É assim que eu estou editando as minhas fotos ultimamente. Inclusive, eu quero perguntar pra vocês aqui do YouTube. Vocês têm me acompanhado lá no Instagram? Porque lá a gente tem vários conteúdos exclusivos, né? Tem os reels, tem caixinha de pergunta, tem os posts. Então, se você não me segue por lá, você fica perdendo vários conteúdos exclusivos. Jantamos, eu tô com outra roupa, gente, porque a hora que eu fui dar banho no Biel, eu tava com ele no colo e fez xixi na minha roupa. Aí eu fui e troquei. Agora eu vou tomar banho e vou me ajeitar, porque vai ter uma aula ao vivo do Padre Paulo Ricardo sobre a Santa Missa e nós queremos assistir ao vivo. Então esse vai ser o nosso programa de hoje, daqui a pouco às 9. Então eu vou tomar um banho, fazer o meu skincare, preparar um chá e a gente vai assistir a aula. Esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog de hoje e o que vocês querem ver nos próximos. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!